12 horas e 2 minutos, olha que bacana, nosso estado, hoje, Jéssica, vai sediar 3 importantes eventos, o Encontro Nacional de Conservação Rodoviária, a Reunião Anual de Pavimentação e a Feira de Exposições. Na manhã de hoje, governador Fábio Mitidieri realizando o lançamento do site. Esse site, né, a Jéssica já começava a nos explicar, onde as pessoas teremos acesso a informações desses eventos. Muito importante, né, Jéssica? Seja muito bem-vindo, agora sim, boa tarde para você, querido. Oi, Sérgio, boa tarde oficialmente agora. Pois é, esse evento vai acontecer no segundo semestre, em agosto, no Mimosa, aqui em Sergipe. São eventos, na verdade, né? Importantíssimos porque tratam, é claro, do nosso sistema rodoviário, de pavimentação, de estradas. A gente já conversa aqui com o Fauzi Nakfur, ele que é presidente da Associação Brasileira dos Departamentos Estaduais de Estradas e Rodagem. Anualmente vocês realizam esses encontros, né? Boa tarde. Exatamente. Boa tarde a todos. Um dia muito feliz com o lançamento desse site oficial pelo governo de Sergipe, desse evento nosso que acontece, como você falou, todos os anos, através da ABDR, Associação Brasileira dos Departamentos de Estradas, junto com a BPV, Associação Brasileira de Pavimentação, e cada ano acontece num estado justamente para a gente poder estar levando nesse nosso Brasilzão tudo que você tem de novidade do rodoviarismo, para a gente poder estar modernizando a nossa infraestrutura rodoviária. Afinal de contas, nosso país depende desse desenvolvimento do nosso país, que está ligado diretamente à infraestrutura das nossas estradas. Aliás, isso interfere muito na nossa economia, isso interfere também na entrega de alimentos, né, de vestimentas, ou seja, impacta demais todo mundo. Total. As nossas estradas têm que levar as pessoas, o direito de ir e vir, tem que entregar a nossa comida, a nossa produção, o nosso escoamento, e tudo isso tem que ser feito de forma confortável, de forma realmente que o motorista esteja bem atendido, e para isso que a gente está aqui, para fazer com a melhor técnica possível. O Brasil tem avançado nessa pauta, nos estados e municípios? Tem avançado. Nosso Brasil é muito grande, né? Tem diversas variedades, mas a gente tinha dito antes, inclusive. Os problemas são os mesmos nos diversos estados, as soluções são as mesmas, e a gente tem que estar integrado para poder estar melhorando as nossas rodovias, né? Então a gente tem trabalhado para isso, e a gente tem notado tanto a construção de novas estradas sendo pavimentadas, como a melhoria das já existentes também. Agora eu vou passar para o lado de cá para a gente conversar também com o Anderson das Neves, ele que é presidente do DR aqui em Sergipe, né? Porque o evento acontecendo aqui, e isso coloca então o Sergipe num cenário muito importante, até para apresentar também inovações. Isso, Sergipe hoje vai ser representado através do nosso governo do estado, o governador Fábio Mitidieri, e através do DR juntamente no cenário nacional, que é o maior evento de encontro de pavimentação rodoviária, aeroportuária, ferroviária, para todos os alunos universitários, com minicursos, palestras, empresários, para trocar ideias, vender seus equipamentos, mostrar a capacidade técnica de cada empresa aqui no nosso evento. E o que, que o estado de Sergipe vem fazendo com relação às nossas estradas, às nossas pontes, inclusive a manutenção delas? Juntamente com a BDR e a BPV, trazendo nossas, aprendendo junto com os outros estados, novas técnicas, novas manutenções e conservações rodoviárias aqui no estado. Vamos conversar também com o João Vicente Falabella, ele é diretor financeiro da Associação Brasileira de Pavimentação, também ligada a esse evento, né, de muitas atualizações, mas o importante também é esse site, né, que vai dar a prévia para a inscrição, para a participação. Sim, porque lá você vai ver toda a programação, né, e chama, né, público, e eu espero que bateu o recorde do ano passado. Qual, né, foi o recorde? Nosso, doutor Fauzi, quantos? 2.000. Então vamos tentar bater, né? Eu sei que tem um potencial muito grande aqui a cidade. Eu não conhecia e ontem fiquei maravilhado, né? Cidade bonita, né? Vamos ver se a gente consegue bater esse recorde. O senhor é presidente da Associação Brasileira de Pavimentação, quando a gente fala... Eu sou presidente, eu sou diretor financeiro. Desculpa, é verdade, diretor financeiro. Quando a gente fala sobre pavimentação, a gente fala também de prevenção de acidentes. Sim, na segurança viária, né? Então vão ter também trabalhos, né, relacionados à segurança viária, né? Como ele falou, aeroportuária, ferroviária e também rodoviária.
É isso, Sérgio. O evento, ele acontece, como eu falei, em agosto. O site sendo lançado hoje, já fica à disposição para que as pessoas se inscrevam? Exatamente isso. Hoje a gente abre oficialmente, as pessoas têm que interagir. Já temos 50% dos estandes da feira. Vai acontecer uma grande feira com exposição de equipamentos, de materiais, todos relacionados à área rodoviária. Então, já a partir de hoje, isso vira oficial. E é um prazer a gente estar recebendo isso das mãos do governador de Sergipe, que isso mostra realmente o interesse do governo de Sergipe em estar podendo melhorar não só a malha viária do estado, quanto de todo o país, né? Muito obrigada pela participação de vocês, eles que vieram aqui para conversar com a gente, porque o lançamento oficial ainda vai acontecer. Que hoje o governador Fábio Bentidieri está com uma agenda extensa. O evento, o lançamento desse site estava programado para as 11 horas da manhã. Infelizmente ainda não aconteceu por conta justamente dessas reuniões do governador, mas a gente segue aqui esperando, Sérgio, para trazer informação completa e uma reportagem para os telespectadores da TV Atalaia. Segue com você. Maravilha, absolutamente compreensível, agradecendo aos senhores e também dizendo sobre esses importantes eventos e essas expectativas as mais otimistas. Aqui também, Jéssica Cruz é craque da informação, está com o governador Fábio Bentidieri. Agora ele consegue conversar com a gente, Jéssica? Oi, Sérgio. Olha, tirei ele aqui rapidinho da reunião, justamente para lançamento desse site, do encontro que a gente falou, reunindo pessoas que estão envolvidas e comprometidas com a pauta rodoviária no país inteiro. E Sergipe vai sediar esse evento, lançando o site já a partir de hoje para essa inscrição. Um potencial não só para as nossas estradas, mas para o turismo, né, governador? Boa tarde. Boa tarde. Realmente, o 26º Enacor, que vai ocorrer em agosto aqui em Sergipe, que atrai muitos turistas, atrai, obviamente, é um evento de negócios, mas que também gera oportunidades, né? E vai ser a pauta nacional, né, vai ser aqui em Sergipe, quando se fala de DRs de todo o Brasil, que vem para cá para discutir o que tem de mais moderno na legislação e avanços que a gente possa tratar. Um encontro importante, a gente está aqui hoje de ajustes, né, para que a gente possa ter uma grande edição do Enacor. Ano passado foi no Paraná, esse ano Sergipe recebendo a todos, espero que seja um grande sucesso também. Agora, hoje foi um dia muito movimentado, aliás, sempre é, mas trazendo aqui também a presença mais cedo de representantes da segurança pública, vocês trataram sobre quê? Retomada de carreira, reestruturação de salários? Acho que, como foi dito por todos, que fazem a segurança pública do nosso estado, né? Hoje foi um dia histórico, cumprindo o compromisso nosso, já firmado no decreto lá em fevereiro, de início das discussões da carreira da segurança pública. E hoje, com todos os representantes aqui, foi a primeira reunião, a reunião inaugural, da qual fiz questão de participar. E a gente aqui vai, a partir de agora, discutir com todos eles, bombeiros, policial civil, policial militar, papel copista, então, enfim, todos eles vão estar aqui hoje, estiveram aqui hoje conosco, discutindo, que a partir de agora a gente vai ponto a ponto, cada um com a sua pauta, ver como é que o Estado pode abraçar essas pautas e poder dar à segurança pública uma carreira mais valorizada, uma carreira que tenha seus avanços. Já tivemos muito no ano 2023, exemplo da promoção do tempo de serviço, e da periculosidade, pautas que eram relevantes e que a gente vem conseguindo conquistar. Então o dia de hoje foi realmente um dia importante, um dia histórico. Agora, falando sobre retomada de carreira, tem também os servidores do DETRAN que estão passando por esse processo. Isso, numa outra negociação em paralelo que a gente já tinha tido com os sindicatos servidores do DETRAN, hoje nós assinamos o decreto do auxílio alimentação, que era um compromisso nosso, assinamos hoje, e também enviamos para a Assembleia, acabei de assinar um projeto de lei, enviando para a Assembleia a retomada ou a valorização da carreira dos servidores do DETRAN. Mais um compromisso firmado aqui com eles e que eu hoje entrego também. É isso, a gente vai aos poucos conseguindo fazer a discussão de cada uma das categorias dos servidores públicos do nosso estado, firmando conquistas, firmando avanços, para que a gente tenha uma valorização tão esperada por todos os servidores. Sérgio, prometi que ele ficaria com a gente por 2 minutinhos, porque ele já vai participar desse lançamento. Governador, muito obrigada. Boa tarde para o senhor. Sérgio. Beleza. Agradecendo a ele. Os trabalhos continuam, Jéssica. Os trabalhos continuam, governador Fábio.